Qual é o QRU? Vamos lá deslocar até o QTH de uma vítima aí, de um veículo roubado, e coletar mais informações aí sobre o QRU. Bora. Patrulhamento é de weekend. Tem informações que é um veículo sedã vermelho, positivo. Positivo. Ali, Steve, já passou do outro lado ali, ó. Bora, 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 bora. Furou o sinal. Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Fazendo graça aí com a viatura, hein? Bora, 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 bora. Perde não, perde não. Nossa, Capotou, capotou, capotou. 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 Vai, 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 vai. Fecha, fecha. Perdeu, ladrão, perdeu. Casa caiu, casa caiu. Desce, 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 casa caiu. Ele, se filho. Reagir, morre. Se reagir, morre. Opa! A arma não voou. Levou a mão na cintura, fi. Nossa. Não mandei levar a mão na cintura. Revólver. Perdeu lá, Adel. Calibre 38, hein? Vou acionar o guincho aqui. Boa, hein, Steve? Vou puxar a barca aqui e estacionar ela de lado. Nossa, olha o tanto de veículo que o mesmo aí rodou na rodovia. Desobstruir a via aqui. Guincho no QTH? Já era, hein? Bora retomar? Deu boa essa daí, hein? Pinote não. Boa. Não, pinote não existe aqui. Área de risco aqui, muito tráfico de drogas por esse QTH aqui, hein? Puxa reto aí, vamos. Lá naquele batalhão, passa por debaixo da ponte. Ixi, apesar que já chegou a ocorrência, o Copom tá pagando o QRU. Nossa! Nossa, o cara tá de MP5, hein? É aí, QTH tá na mão. Hostil. Bora, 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 bora! Só o pneuzinho da weekend aí, ó. Motorista aí, João. Aí, ó. Aí, mala passou, mala passou. Nossa, tá com a arma na mão lá. Parou aí. Parou, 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 parou. Parou. Barga, pô. Deita, fica deitado. Opa! Nossa, ele deitado tentou te atingir, hein? Disparou, é. Disparou pro seu lado deitado. Caramba! Isso aí, né? O cara é idoso já e até hoje não aprendeu, né? Que se acatiza com a polícia não adianta, né? Não, é cada louco que aparece. Agora deixa aí. Que a equipe de ML aí vai fazer o. Nossa, atrás não, parceiro. Aí você me quebra as pernas. Um acidente de veículo, deixa. O Pão pagou um indivíduo que tá moto suspeito, possivelmente no tráfico de drogas aí. Bora lá. Deslocar no código 2 lá, a gente só fazer averiguação no mesmo lá.
Bora. Tá, pega 1.000 por hora. Essas curvinhas é meia pegadinha, né? Sai da rua, senhor. Opa, tá Ei, armado ali, ó. eita! Larga, larga aí, ó. Ó. Possivelmente um outro indivíduo tá com elas aí. Vamos, vamos, vamos. Bora, bora, Pega, bora. pega, pega, pega. Se embrenhando no mato aqui, achei. No rio, tá passando embaixo da ponte no rio. Atravessou o rio, hein? Parou ali, ó. Posta aí. Pega cacetete, Steve. É, vou ter que pegar. Você não era a vítima do assalto, não? É, tá abrindo a porrada em mim. Toca cacetete. Nossa, tem um policial solicitando apoio com urgência. Ele tá em troca de tiro. Só joga o QTH, isso. Aí, joguei. Apareceu? Positivo. Nossa, pra nós sair de dentro desse. Esse lugar aqui vai ser tenso, hein? Aí, sobe aí mesmo. Isso. É cada rua esquisita aqui, né? Né? Imagina uma pessoa que chega visitante nessa cidade, se perde inteirinha. Só com os nomes da rua. Passa aqui pra gente não pegar Nossa, um táxi cruzamento ali. voando! Você viu? Eu vi, você viu também? Ó, tiro! Abrigar a viatura pro Mike aqui. Você parou em. Ai, que alvejado, hein? Nossa, velho. Caramba, não conseguimos salvar o cara, velho. Eu joguei a VTR pra cima do carro estacionado pra proteger ele. Desce essa moto. Desce. Aqui, ó. Tava roubando. Tava numa moto de Rocan. Vai, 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 vai atrás, vai atrás. Nossa. Saindo teimoso ainda, né? Ué, sumiu.
viu? Oxi. Nem tá lagada a partida, né? Bora, bora. Vou pôr uma CGPI 011, ele tá retomando patrulhamento normal em QAPQRV pela área do Central Park aí. Pá, tem um QR do Mike aqui solicitando apoio no tiroteio, não vá, não. Nossa. Esse não vai partir pro além, não. Sai, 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 sai. Bora, pô. Executou aí na frente da equipe, ó. Nossa, eu dei um tiro e matei a mulher. Em duas pessoas. A K-47 acabou de executar a outra mulher aqui, ó. Infelizmente a gente não conseguiu chegar a tempo novamente, porque infelizmente tem pessoas que a gente não abre caminho pra viatura, né? Ó, oh, desce dessa moto. Oh, desce dessa moto. Desce a moto, Roca. Desce da moto. Esperar o tempo. Sumiu. Desceu e sumiu. Bom, então eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Valeu, falou, abraços, fui!